Você já ouviu o som encantador do coró-coró? Esse pássaro incrível, conhecido cientificamente como Mesembrinibis caienensis, é uma verdadeira joia dos brejos e áreas alagadas do Brasil. Com seu canto grave e ritmado, ele ecoa pelo ambiente, trazendo uma sensação única de conexão com a natureza. Neste vídeo você vai conhecer tudo sobre o coró-coró, desde suas características até o papel importante que ele desempenha no ecossistema. O coró-coró é uma ave fascinante, facilmente reconhecida por suas penas escuras e seu comportamento elegante. Ele habita manguezais, brejos e áreas pantanosas, tanto em zonas rurais quanto urbanas. Além de sua beleza, seu canto é um espetáculo à parte, usado para marcar território, atrair parceiros e se comunicar com outros pássaros. É incrível como uma simples melodia pode carregar tanto significado e ser tão relaxante para quem ouve. Sabia que o coró-coró é um verdadeiro guardião dos ecossistemas úmidos? Ele se alimenta de pequenos peixes, insetos e outros organismos aquáticos, ajudando a manter o equilíbrio ambiental. Observá-lo em seu habitat natural é um presente, mas ouvir seu canto é uma experiência que transporta você diretamente para a paz da natureza. Por isso te convido a relaxar, fechar os olhos e aproveitar o som do coró-coró, perfeita para meditação, estudos ou simplesmente para aliviar o estresse do dia a dia. Gostou de conhecer mais sobre o coró-coró? Não se esqueça de curtir este vídeo, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal para mais conteúdos sobre as maravilhas do mundo das aves. Até a próxima!